Salve, salve, galera! Beleza? Pra quem não me conhece, eu sou Rafael Lohan e no vídeo de hoje eu vou te mostrar 10 erros que cometemos ao lavar o nosso cabelo. Então se você pensa que está arrasando, pensa que não erra nunca, fica até o final desse vídeo, porque até o final desse vídeo você pode descobrir se você está errando ou se você está arrasando, meu amigo. É assim, a gente tem que entender que pra lavar nosso cabelo, ou seja, crespo cacheado, tem que ter vários cuidados. Isso pode influenciar na qualidade do seu cabelo aí, pode influenciar na finalização, pode influenciar também como o seu cabelo vai estar, se vai estar bem definido, se vai estar bem macio, se vai estar bem poroso, se vai estar quebradiço. Tudo isso depende muito também da lavagem. Então esse vídeo é importantíssimo, quero te pedir para você assistir esse vídeo até o final. Se você é novo ou nova aqui nesse canal, quero te falar que nesse canal eu te ajudo a cuidar do seu cabelo crespo ou cacheado. Aqui tem finalizações, tem hidratações, dicas de crescimento capilar, aqui tem tudo que você precisa para cuidar do seu cabelo, seja ele crespo ou cacheado. Então quero te pedir humildemente que você clique nesse botão aqui embaixo vermelho de inscrever-se e se inscreva nesse canal, porque assim você vai estar se beneficiando, porque os conteúdos que eu posto por aqui você vai sugar, você vai pegar informações, eu tenho certeza que o seu cabelo aí precisa disso. Também vai estar me ajudando para ter relevância aqui no canal e estar alcançando mais pessoas que precisam cuidar dos seus cabelos. Hoje em dia a gente sofre muitas críticas em relação ao nosso cabelo, a gente acaba cortando, as pessoas acabam não descobrindo que o cabelo delas pode ficar um cabelo bonito, pode ficar um cabelo top, seja um black estiloso, seja um cabelo definido, porque o cabelo crespo também pode ficar cacheado. Então as pessoas dizem, ah, cabelo crespo, eu sei que meu cabelo é crespo, mas ele fica assim, só assim, só fica crespo. Não, pessoal, ele fica definido, fica cacheado sim, usando as técnicas que tem aqui no canal. Então, por favor, galera, se inscreva nesse canal, vamos bater a meta aí até o final do ano de 100 mil inscritos. Tá? Pra gente ver a nossa placa, a nossa conquista. Então, ó, se junte-se à família Arte Cacheado. E pra quem já é do canal, já sabe, né? Clique em gostei, meu irmão. Não vou nem falar nada. Ó, só esperar aqui vocês deixarem o like, porque, mano, hoje o conteúdo tá... Olha, você se inscreveu. Seja bem-vindo, meu irmão. Tamo junto aqui, Arte Cacheada, pô. Bate aqui. Então vamos lá, galera. 10 erros que cometemos ao lavar o cabelo. Chama! E o primeiro erro que nós cometemos, principalmente aí os apressadinhos, é jogar uma boa quantidade de shampoo apenas aqui no meio do cabelo, pessoal. Pega o shampoo assim e coloca. Tem muitas pessoas que fazem isso. Eu falo isso porque tem muitas pessoas aqui da minha cidade que acabam cometendo esse erro. Simplesmente pega o shampoo para lavar o cabelo, joga uma grande quantidade de shampoo aqui no meio e acaba aí mexendo no cabelo aí, fazendo aquele negócio todo sem jeito. Não façam isso. O shampoo, ele tem uma função detergente que abre as cutículas do teu cabelo e entra lá para limpar tudo, tirar o excesso de oleosidade, de porosidade. Se você jogar uma quantidade só aqui no meio e fazer um atrito aqui, ó, você pode estar danificando isso, porque como você vai abrir a cutícula só aqui no meio e com essa quantidade inteira de shampoo? O correto é você pegar o shampoo, colocar um pouquinho na mão ou até mesmo diluir na água, mas eu sei que ninguém dilui na água, né? Coloca um pouquinho na mão, vem pegando pouquinho o shampoo, vai passando ali nas laterais aqui, ó, é assim que eu faço, passo na lateral, pego, passo aqui na lateral, pego, passo atrás, pego e jogo um pouquinho no meio e depois eu misturo porque vai estar 5 pontos, lateral, lateral, atrás, no meio, 4 pontos, né? Então esses 4 pontos, quando você mexer, vai estar completamente seu cabelo na raiz, vai estar com shampoo. Não deixe o shampoo pegar ali na ponta do seu cabelo. Se você tem um cabelo curto, se você está começando agora a deixar o cabelo crescer, eu tipo não vejo problema em você estar passando shampoo e o shampoo pegar, porque o teu cabelo tá curto, o teu cabelo não é difícil de cuidar, é super fácil. Então para cabelos tipo de 5, 6 meses, que tem um tamanho ideal para você estar lavando, tá cuidando, que pode danificar com o shampoo, eu indico vocês passarem somente nas raízes, tá? Beleza, pessoal? Dessa maneira, não joga, não concentra ali muito shampoo ali naquela parte e vai misturando não, porque assim você pode estar danificando e pode estar fazendo com que essa função do shampoo de abrir as cutículas, de limpar tudo, pode se tornar um negócio que você não quer. Vai danificar muito o seu cabelo, porque o shampoo em excesso, ele resseca bastante o cabelo, deixa o cabelo ali com aquele aspecto ali como se a gente tivesse saído de um banho, de uma praia, que nosso cabelo fica tipo liguento, a gente faz assim, nosso cabelo fica tipo saltando aquela zoadinha, tipo um balão, fica tipo isso, porque ele acaba ressecando demais, acaba deixando muito, mas muito seco. Então, para evitar esse problema, ó, passa na mão, vai jogando devagarzinho ali, somente nas raízes, lava e o shampoo vai escorrer pelo comprimento, assim, deixando o teu cabelo bem limpinho, beleza? E o segundo principal erro que nós cometemos é passar o condicionador na raiz, galera. Exatamente, ao contrário do shampoo que tem a função de abrir as cutículas, o condicionador, ele tem a função de fechar essas cutículas. Então, basicamente, se você jogar ele na raiz,
assim que você passar o shampoo, deixar pegar na raiz, ele vai tipo que entupir ali aquelas cutículas e pode estar influenciando também no crescimento capilar. Muitas pessoas chegam aqui no canal, Rafael, meu cabelo tem tantos meses e não cresce. Vai saber, né, pessoal, se você não está cometendo esse erro, se você não está tampando ali as cutículas do seu cabelo, evitando para entrar nutrientes. Galera, pode virar uma dor de cabeça terrível. O condicionador, ele é só para passar somente nas pontas. Pega um pouco do condicionador, passa só nas pontas, irmão. Só nas pontas, amassa assim, tal, pronto. Já em seguida já lava, porque o condicionador, ele tem essa função de você primeiramente fechar as cutículas e deixar ali com um aspecto bem macio e hidratado, porque o condicionador, ele é também um hidratante. Então, se você comete esse erro, pare agora, porque isso pode estar afetando no seu cabelo, afetando na saúde dos seus fios. Eu já cometi muito isso, pegar o condicionador, passar, deixar as coisas pela raiz e tudo mais, mas depois eu vi que realmente isso atrapalhou tanto no crescimento capilar, que meu cabelo crescia bem mais, tanto em... E o terceiro erro que a gente comete ao lavar o cabelo, eu sempre falo desse erro aqui no canal, na verdade eu não falo do erro, eu falo que vocês têm que fazer. É que muitas pessoas, quando vão lavar o cabelo, já tem um cabelo ali com comprimento bom, tipo 6, 8 meses, 1 ano, 2 anos, as pessoas não penteiam o cabelo no banho. Isso é um erro gravíssimo. Por quê? Eu entendo que o nosso cabelo cresce cacheado, quando a gente passa um tempinho sem lavar, vocês prestam atenção que quando você vai finalizar o cabelo sem pentear no banho, acaba caindo um monte de cabelo. Isso pode influenciar na sua finalização, pode deixar com o resultado ali que você não queria. Então, para evitar isso, o nosso cabelo cresce cacheado, a gente for lavar, a gente tem que sempre pentear o cabelo, porque você penteando o cabelo, você vai permitir que os fios fiquem mais aliados, aqueles cabelos que eu costumo falar que é cabelos mortos, que acabam caindo no nosso cabelo naturalmente, que é normal, eles ficam saindo totalmente, sem contar as caspas. Meu cabelo esses dias deu caspa, porque eu deixei 5 dias ali sem lavar. E quando eu fui lavar, eu não penteei, só para ver como é que ia ficar. E quando passou um tempo e eu finalizei, minha mãe falou que meu cabelo tava com caspa. Porque eu sou tipo assim, eu sempre fico assim no colo de minha mãe, assim, nas pernas dela, assim, quando ela tá sentada na cadeira. E ela fica olhando meu cabelo. Ela falou, Rafael, teu cabelo tá com caspa. Eu, mãe, porque eu não penteei no banho. Às vezes pode ser o excesso de creme que acaba caindo no nosso couro cabeludo, que é super normal. E às vezes pode ser também pelo fato de a gente não tá tirando, não tá limpando corretamente o cabelo. Porque quando você for lavar teu cabelo, passar o shampoo, hidratar e tudo, você tem que lavar realmente seu cabelo. Então, se você passar o shampoo, passar o condicionador, hidratar e não pentear o cabelo, é como se fosse nada. Eu entendo pra mim como se fosse nada, porque o principal, que é o couro cabeludo, porque o nosso cabelo, ele é de dentro pra fora, pessoal. E o couro cabeludo, ele é essencial aí pra manter a saúde do nosso cabelo. Se o couro cabeludo tá bem, o nosso cabelo vai ficar bem. Se o couro cabeludo tá mal, o nosso cabelo vai ficar mal. Então, ó, presta bastante atenção. Se você for lavar seu cabelo, seja qualquer lavagem, pente ele no banho que você vai ver como isso vai ajudar no seu cabelo aí. Então segue as dicas aqui do Rafael Luan. Caramba! E o quarto erro que nós cometemos ao lavar o nosso cabelo, que eu já cometi demais esse erro, pessoal. Eu acho que vocês vão se identificar bastante, que é a gente não esperar o tempo da hidratação. E a gente não esperar o tempo da hidratação, pessoal. Muitas pessoas, até mesmo eu, pratiquei demais isso, é passar ali passar ali a hidratação e não esperar o tempo necessário, tipo, passar a hidratação, ficar um pouquinho lá no banheiro pra terminar logo o banho e lavar o cabelo. Eu já cometi demais esse erro, pessoal, e hoje em dia eu não cometo mais, porque eu aprendi e sei que a gente tem que cumprir tudo que os produtos mandam. Se a gente for passar um creme de hidratação no nosso cabelo, tem que deixar ali um tempo necessário, o tempo que diz na embalagem, ou até mesmo mais que aquilo. Eu sempre costumo deixar mais que aquilo, porque eu acho que pega mais, sabe? E se você passar ali a sua máscara de hidratação e tirar logo, qual sentido vai fazer? Se você pratica esse erro, meu irmão, pare, porque ó, o teu cabelo precisa estar hidratado, o creme precisa estar concentrado ali, ele precisa de um tempo para poder entrar pro teu cabelo e fazer todo ali, entregar todos os nutrientes ali que o teu cabelo precisa, mas ele precisa de um tempo até fazer essa ação. E se você só passar e tirar, não adianta de nada. Então, ó. E o quinto erro que cometemos ao lavar o cabelo, essa na verdade é quando a gente sai do banho, né? É a gente esfregar o nosso cabelo com a toalha pra secar logo. Tipo, tem umas pessoas que acabam fazendo esse tipo de erro, acabam cometendo esse erro. Eu já fui um desses, tipo, no começo, quando eu ia secar meu cabelo com a toalha. Na verdade, a gente nem pode, na verdade, usar aquela toalha, né? Aquela toalha normal, tradicional, que é a toalha ali que a gente usa pra tomar banho mesmo. O ideal é a gente usar outro tipo de toalha. Se você só tiver essa, a gente tem que usar o que a gente tem, mas tem que usar corretamente.
Então, a toalha, quando você for sair do banho, quando você for secar o seu cabelo, não esfrega não, não esfrega não. Pega a toalha e vai só amassando ali o seu cabelo ali, ó. Porque quando você esfrega, isso pode estar danificando muito o seu cabelo. E não é bom, não é legal. Isso pode influenciar também na finalização. Então, ó, não façam isso, beleza? E o sexto erro que cometemos ao lavar o cabelo, na verdade, essa muita gente comete, porque é lavar o cabelo todos os dias. Pessoal, pensa comigo. Se você lavar o teu cabelo todos os dias, como é que o teu cabelo vai respirar, velho? Como é que o teu cabelo ele vai, tipo, ah, vou ficar um tempinho ali com o meu cabelo natural, os produtos ali, tipo, natural, o ar, ele ficar um pouco sujo. Isso tudo, eu costumo falar que, às vezes, a sujeira, nesse caso, a sujeira, ela ajuda o cabelo, porque se você lavar o teu cabelo todos os dias, hidratar, bacana e tal, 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 você não vai estar deixando o teu cabelo respirar. E a gente precisa deixar o nosso cabelo respirar, pessoal. Tem pessoas que lavam, tipo, muitas vezes em um só dia. Isso pode atrapalhar demais no teu cabelo e não é bom. Tempo, estação pode deixar o teu cabelo ressecado. Principalmente os cabelos crespos. Cabelo crespo não é para lavar todo dia, nem muitas vezes no dia não, pessoal. Cabelo crespo e cacheado, você não pode lavar todos os dias. Eu falo que não pode porque é tipo bem notório isso. Tipo, como é que você vai lavar um cabelo que naturalmente ele resseca fácil e lavar todos os dias? Deixa de um tempo ali, de um mínimo um dia sem lavar. E depois você vai lavar, faz tudo normal. Eu basicamente deixo meu cabelo sem lavar uns 2 a 3 dias. Porque eu entendo que o meu cabelo tem que respirar, tem que fazer outras coisas, tem que fazer atividade física e tudo mais. Então, pessoal, se você lava o seu cabelo todos os dias, meu irmão, se esforça aí pra você não lavar todos os dias. Deixa o seu cabelo ali dar uma respiradinha. Pensa que o seu cabelo é um ser humano, porque ele tem que respirar, tem que fazer outras coisas. Não somente tacar água ali, lavar com shampoo e tudo mais, não. Porque não vai ficar legal, não vai dar resultado pra você, beleza? E o sétimo erro que a gente comete ao lavar o cabelo é o fato de a gente lavar o nosso cabelo com água quente. Isso não pode, isso danifica demais, isso vai mais especialmente para as pessoas que, tipo, moram em cidades frias. Eu, por um tempo, morei muito em São Paulo, com base em 6 meses, e morei também em Curitiba, 8 meses. E lá eu percebi que realmente é muito frio. Quando a gente for lavar o cabelo, às vezes eu usava água quente, e eu percebi que isso danificava muito meu cabelo. Não porque eu queria, pessoal, mas pelas condições mesmo. Mas o ideal é a gente lavar o nosso cabelo com água morna, se tiver frio. Se você for lavar seu cabelo, lave em temperatura ambiente ou mais fria. Não lave com água quente, porque isso pode danificar seu cabelo, beleza? E o oitavo erro que cometemos ao lavar o nosso cabelo é para as pessoas que são meio que preguiçosas. Como é isso, Rafael? Ah, tô com preguiça, vou lavar meu cabelo aqui de qualquer jeito. Não, pessoal, nosso cabelo a gente não tem que lavar de qualquer jeito. Porque se você lavar de qualquer jeito, como é que você vai estar limpando o seu cabelo? Como é que você vai estar deixando que os nutrientes ali da hidratação, dos produtos que você vai usar, entrem pro seu cabelo se você quer lavar com preguiça, quer lavar rápido? Você lava com preguiça, passa o shampoo de qualquer jeito, passa o condicionador de qualquer jeito, a hidratação passa de qualquer jeito, e isso não é legal. Então o que, que você faz? Mesmo estando com preguiça, tenha disciplina, porque a disciplina ela vai fazer com que você faça, mesmo você estando com preguiça. E o novo erro que a gente comete ao lavar nosso cabelo é quando a gente for lavar o cabelo, que a gente passa nossos dedos ali para lavar o cabelo, a gente passa com muita força. Isso pode fazer com que o seu cabelo quebre e pode fazer que doa também realmente o seu cabelo, pessoal. Teve um tempo, pessoal, que eu tava um pouco apressado e eu fui lavar meu cabelo, né? Fui passar a mão assim, tipo, eu acho que eu esqueci que o meu cabelo era cacheado e crespo. Porque eu passei a minha mão assim e doeu bastante. Então eu acredito que muitas pessoas praticam esse erro ainda, de você passar a mão e vai te engatar um pouco ali. E tipo, meio que seu cabelo acabar caindo, você acabar quebrando seu cabelo naquela hora ali. Tenha calma, lava com calma, passa as mãos ali bem devagarinho, bem com o pente, passando bem devagarinho mesmo, de boa. Pra você ter uma lavagem ali tranquila, pessoal, sem danificar muito o seu cabelo. O meu cabelo tá tão macio que eu lavei, que ó, passei pra cá e ele veio pra cá. Ó, a macia que ele tá, pessoal. Acabei de lavar, acabei de hidratar e ele tá aqui sem creme nenhum, beleza, pessoal? O cabelo tem hoje 11 meses de crescimento, pessoal, quase um ano. O décimo erro que a gente comete ao lavar o cabelo, na verdade, não tem esse décimo erro, pessoal. Eu vou ler essa estratégia aqui pra você chegar no final desse vídeo, pra me te dar uma dica de crescimento capilar, que é você comprar o famoso óleo de rícino. Compre óleo de rícino, mistura ali nos seus cremes, mistura ali o shampoo, vai passando ele sozinho no cabelo, pode passar ele sozinho no couro cabeludo e esfregar, que isso vai fazer com que o seu cabelo cresça demais. Ah, Rafael, o tempo de duração desse óleo de rícino, deixa no seu cabelo ali uma parte de umas 2 horas, não passe todos os dias, passa um dia sim e 2 dias não. Na verdade, você vai passar um dia, vai passar 2 dias sem lavar,
E quando passar 2 dias sem passar, você vai passar novamente esse óleo de rícino. No início da minha transição capilar, eu passei muito isso, pessoal. E eu senti que meu cabelo cresceu muito. E é comprovado que o óleo de rícino faz o cabelo crescer mais rápido, faz a barba crescer mais rápido. Então, galera, ó, compre óleo de rícino. Fechou? Então é isso aí, galera. Esse é o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês tenham aprendido o que você não pode fazer quando você está lavando o seu cabelo ali. Fechou? Lembrando que essas dicas são essenciais para a qualidade do seu cabelo, para manter o seu cabelo saudável, para manter o seu cabelo crescendo bem rápido. Que eu tenho certeza que você quer que o seu cabelo cresça bem rápido, não é? Então deixa aqui nos comentários agora quantos meses de crescimento tem o seu cabelo, se você cometia alguns erros desses. Deixa aqui nos comentários também sugestões de vídeo, porque aqui eu estou sempre gravando para vocês, pessoal. Tamo junto e falou! Não esquece de me seguir no Instagram, que vai estar aqui na descrição também, hein? Tchau!